Alô, gente, boa noite, muito boa noite mesmo. Esta é uma noite muito especial, é a última noite do ano e também a última noite da década. Os anos 70 se vão, vamos receber os anos 80 de braços abertos e o coração cheio de esperança. Que venham os anos 80, trazendo tudo de bom que possamos desejar. Vamos procurar mostrar aqui no Disco Clube de hoje um pouquinho do que a década de 70 nos trouxe de bom, que foi o movimento Discotec. Uma música alegre, descontraída, feita para dançar e cantar ao mesmo tempo. Quanta gente, nesses últimos 6 anos, fez da discoteca o seu programa favorito, não é? E da música discoteca, a música de sua geração. Infelizmente, em apenas 2 horas, é impossível recordar aqui todas as centenas de belas músicas que esse movimento nos trouxe. Por isso, e porque hoje é uma noite de grande empolgação, esquecemos as mixagens e procuramos escolher as músicas mais representativas e, de preferência, as mais alegres, as mais bonitas, as mais empolgantes, aquelas que você pode cantar a plenos pulmões. Assim vai ser o Disco Clube de hoje. Atenção, turma da cidade, já ficou decidido. O Réveillon vai ser no Papagaio. Muita champanhe gelada e a moçada mais bonita da cidade. A Telerio preparou para você a mais incrementada loja de som da cidade, Carioca 12. Lá você vai ouvir o melhor som com a sensacional linha modular Philips Hi-Fi International, receivers com 200 watts. Cambiadores eletrônicos, decks e caixas acústicas. Na Telerio da Carioca 12, você tem sempre o melhor som Philips pelo menor preço. Philips Hi-Fi International. Um som em alta. Tá afim de covaquear? Tudo bem. Com gelo bem picadinho. Aí você serve a vodka Kovac com limão e muito açúcar. Kovac, a vodka de todos nós. Faltam só 1h31 para 1980. 10h29 no Rio. Super Poupança Itaú, um super investimento. Fale com os super gerentes. Faltam 1h15 para 1980. 11h15 no Rio. Ribbon Bleu, a etiqueta personalizada da mulher elegante. Ribbon Bleu. Copacabana 885. E agora, no Leblon, Ataúfo de Paiva 566. Receba do Banco Sul Brasileiro os votos de um bom Natal e um novo ano repleto de felicidade. Test Drive é na Areza. Vem experimentar o seu Fiat 80 na Areza, no quilômetro 11 da Rio Santos. Faltam só 45 minutos para o ano novo. Esse Super tem a medida certa da sua necessidade e foi feito sob medida para o motor do seu carro. Esse Super. Super óleo. O sucesso é o melhor caminho. Nem sempre o caminho mais curto. O sucesso é ir em frente. É ganhar a chance de participar. Dirigir a vida com emoção. Hollywood vai com você ao sucesso. Qualidade Souza Cruz. Transe com a Prima a domicílio. A Prima vai à sua casa e transa tudo de Fiat e Alfa Romeo. Telefone 332-2020. Falta 30 para 1980, 11h30 no Rio. Chegou sua vez. Nem mais um passo, agora é na Sapasso. O seu tamanho, o seu modelo, a cor que você quer. É na Sapasso, você vai gostar. E precisava explicar? Chegou sua vez. É na Sapasso, passo certo de quem quer pisar macio e fazer sucesso. Fazer sucesso e ser popular. Chegou sua vez. Hoje em dia, quem não vai a Sapasso, não tem nada no pé. Chegou sua vez. Quer ver como covaquear é simples? Pegue uma garrafa de vodka Kovac, gelo, açúcar e a fruta que você mais curte. Pronto, tá covaqueado. Kovac,
a vodka de todos nós. Faltam só 12 minutinhos para 1980. Fernando Mansur já por aqui. Que milagre. Vamos juntos aí no Revelando da Cidade. Coisa mais rara do mundo a gente se encontrar. No meu horário, não sei de vez em quando apareço, mas no meu você nunca aparece. Alô, gente, salve. Daqui a pouquinho juntos. Ok, vamos lá em frente, gente. Encerrando esse Disco Clube que encerra também a década de 70. Esperamos que a década de 80 venha cheia de música para vocês, tá legal? Nós continuamos aqui, eu e Fernando Mansur, até as 3 da manhã, agitando um tremendo carnaval aqui na cidade com você. Muito obrigado. Tudo bem, muito obrigado. Vamos lá, gente, vamos encerrar o programa e esperar a meia-noite, que faltam apenas 3 minutos. Turma da cidade, vamos soltar o frevo. Faltam 30 segundos para 1980, hein? Faltam 20 segundos. Segundos para 1980. 10 segundos, hein? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vamos lá, gente. 1980 segundos. Show. Viva a nova década, gente! 1980 aí! Todo mundo cantando, vamos lá! Cidade maravilhosa, está ouvindo também em fundo os navios do cais do porto apitando para você. Coração do meu.
Muito bem, vamos lá. Olha aí, 1980 nascendo. E agora para você, junto com todo esse choro. Olha aí, nascendo. A nossa mensagem de ano novo para você. Todo mundo cantando, gente. Vamos lá. Nosso. E Lady Anne, estou de volta para dizer que o ano novo já chegou. Chegou mesmo.